Você sabe que a atividade física faz bem para a saúde e provavelmente já deve ter ouvido falar sobre TRX, a nova atividade que está fazendo sucesso nas academias. Veja só! A história do TRX começou com Randy Hattrick, um integrante da Marinha Americana. Ele serviu durante 13 anos e por isso passou muito tempo confinado em armazéns, navios e submarinos, mas não permanecia um período grande no mesmo lugar. Foi então que ele teve a ideia de usar tiras de paraquedas, borrachas de barcos e outros materiais que tinha à disposição para criar um aparelho que possibilitasse uma grande gama de exercícios com o objetivo de melhorar o condicionamento físico. Assim nasceu o TRX. O TRX é um treinamento suspenso. Ele foi criado pelos SEALs, pela Marinha Americana. Como eles não tinham espaço para treinar nos navios, nos próprios submarinos, eles começaram a desenvolver um treinamento que eles pudessem adaptar em qualquer lugar, onde fosse. Então eles começaram a pegar fitas, prendiam em alguns determinados pontos e começavam a treinar justamente com a própria sobrecarga corporal, juntando isso, a inclinação e a gravidade. E é isso que dá intensidade no treino. Ou seja, quanto mais inclinado você ficar, mais pesado se torna o treino. É como se eu falasse, aumenta a carga ou diminui a sobrecarga. E para o que serve exatamente? Para absolutamente treinar todo o corpo. O TRX é um treinamento completo. Você pode trabalhar tanto alto gasto calórico, você pode trabalhar para tonificar a musculatura, depende do objetivo que você está procurando. Né? Se você tem alguns homens, né, que preferem trabalhar hipertrofia, aumento de massa muscular, né, você pode treinar sem problema nenhum. Mulheres que procuram definição, gasto calórico, também dá sem problema nenhum. Quem quiser fazer, ela pode vir fazer. Não tem restrição? Tem alguma restrição para fazer essa atividade? Não. Veja bem, toda qualquer restrição tem que trazer junto isso com um laudo médico para nós. Né? A Academia DBS está apta a entender todo e qualquer que for o laudo que vinha do seu médico, qual for a sua restrição. Nós temos as opções dentro do treinamento. Seja qual for o treinamento, tem as opções. Nós podemos adaptar o treino dentro das suas limitações, sejam elas físicas, ou sejam elas patológicas, sejam médicas mesmo, né? Então, qualquer pessoa de qualquer idade pode praticar. Ah, tu percebeu aqui no treino de hoje, né? Nós tínhamos pessoas mais novas, pessoas com um pouco mais de idade, com seus 40, 50 anos, então não tem problema nenhum, não há nenhuma restrição. Tanto homem quanto mulher pode vir treinar, só não pode como deve. O TRX pesa um pouco mais de 1 quilo e pode ser colocado em qualquer estrutura fixa e precisa apenas de um pequeno ambiente para ser praticado sozinho. Mas como vocês podem ver, aqui na Academia The Best tem um grande ambiente e as pessoas estão praticando em grupo, o que pode se tornar muito mais divertido e eficiente. Esse equipamento aqui permite um grande número de exercícios e essa atividade é o sucesso nas academias. O exercício é feito com uma simples tira de nylon em formato de Y. A ponta simples da tira é presa ao teto e as outras duas acabam em manoplas, onde se engancham mãos ou pés. Quanto tempo dura uma aula? O nosso treino aqui na Academia The Best, nós temos 30 minutos de treino. Aí você pergunta, talvez, por que só 30, né? Mas tu deve ter percebido, né? São 30 minutos de treino intenso, focado, não são 30 minutos de aula. Todo momento ali os professores estão aptos para tentar tirar o máximo do aluno ali de dentro que ele está praticando. Tentar extrair com que ele realmente treine 30 minutos. Diminua o seu tempo de recuperação e aumente o volume de treino. Esse é o objetivo, por isso que são somente 30 minutos. Que as pessoas devem estar se perguntando também, né? Quantas calorias que pode perder numa atividade como esta? É uma loucura, né? Mas você chega no mínimo entre 400 até 600 calorias. Fácil. Mas lembrando, isso é óbvio, né? Gasto calórico de pessoa para pessoa e depende da intensidade que você coloca no treino, né? Realmente, quanto mais você colocar intensidade, mais vontade de treinar, obviamente seu gasto calórico vai aumentar. Michel, quais são os benefícios para quem pratica o TRX? Bom, os benefícios que pratica o TRX são de qualidade de vida, vai ter uma boa estrutura corporal, resistência muscular também. Você vai poder ter um perfil, uma postura melhor no seu dia a dia, vai trabalhar o peitoral, deixando ele mais aberto. E nisso você poderia, no dia a dia, no seu dia, ter alguma postura melhor. Esses mais ou menos os objetivos. Quais são as partes do corpo que mais foca na parte do corpo? Qual que é?
As principais são a parte inferior, que é a parte dos agachamentos, a parte superior, que é a parte dos peitorais e costas, que você faz movimento para trabalhar tanto a parte de trás das suas costas e da parte da frente do peitoral. Vai trabalhar bastante braço, que você tem que segurar o TRX, fica em suspenso. E também bastante a parte do core, tá? A região, a base do nosso corpo, que vai sustentar tanto a parte inferior, tanto a parte superior do nosso corpo, que é a parte mais importante do nosso corpo. E na musculação, também pode ser praticado o TRX? Com certeza, né? Na musculação nós temos o suporte também lá na nossa musculação da academia e dá para fazer todos os exercícios lá, uma série de hipertrofia você poderia trabalhar também, tanto na série de resistência e quanto na série de emagrecimento, fazendo repetições de 3 a 16 repetições, 3 séries de 16 repetições ou 3 séries de 8 repetições ou 3 séries de 10, trabalhando com a intensidade e amplitude, como foi falado antes. Que é a amplitude, quanto mais você próximo da âncora, mais fácil. Quanto mais longe, mais difícil. Quais são as vantagens, então? É para você convencer a pessoa que está lá em casa para fazer o TRX e vir aqui na The Best conhecer. Tá, é só vir fazer o treino, né? Testar, você vai ver que você vai se sentir mais forte na parte da puxada de costas e na parte do agachamento que é feito na suspensão. Então, com certeza, 100% garantido que você vai ter resultado e você vai sentir seu corpo bem mais forte e mais trabalhado. E por que a The Best decidiu aderir a essa atividade, além desses benefícios, né? Legal. Bom, a Academia The Best, nós sempre buscamos trazer o que há de novidade no mercado de fitness para cá. Seja tanto na parte de equipamentos, quanto na parte de modalidades de aulas coletivas, né? Então, o TRX ele já tem alguns anos no Brasil. Nós trouxemos para cá fazem 2 anos e meio, nós trouxemos para cá o TRX. Nós temos a certificação original do TRX, nós temos a certificação internacional, nós temos a autorização do TRX na América Latina de utilizar a marca TRX. Todos os nossos equipamentos, ancoragens, treinamentos de professores, certificação internacional é original do TRX americano. Então ele não é simplesmente um treinamento suspenso. Ele é a metodologia TRX, o coaching militar que a gente chama, né? Que é aquele treinamento focado. Vocês perceberam que em todo momento a gente estava instigando o aluno, fazendo com que ele extraia o máximo do seu treino, que ele não fique em nenhum momento tentando descansar, recuperar. Se descansou, volta para o treino. Então esse é o diferencial do TRX. E obviamente a gente traz para cá sempre com um benefício a mais para os nossos clientes. De lá para cá, muitas pessoas aderiram ao método, que também é conhecido como treinamento suspenso e tem feito muito sucesso em academias de vários países. Estou agora ao lado de uma aluna que estava fazendo TRX e vamos saber então qual é o motivo que você faz essa atividade física. Eu já fazia mais atividades na academia, né? Aí apareceu o TRX, a gente sempre quer experimentar e eu fiz e gostei. Por ser um treinamento rápido, são apenas 30 minutos, onde você trabalha o corpo inteiro. E você também pode usar a carga de acordo com o seu preparo físico. Além de dar um belo resultado, eu faço porque ela é uma aula rápida de fazer. Quais são os resultados que você mais percebe? Eu sinto assim que eu emagreci um pouquinho, né? E na disposição, tenho mais vontade de voltar para a academia cada vez mais. Resistência, né? Porque é bem pesado, o batimento cardíaco vai além das outras aulas, né? Você aconselha então outra pessoa a fazer? Aconselho, mas tem que ter perseverança, porque depois da primeira aula fica todo mundo meio caído, né? Você vê os resultados na hora, quais são os resultados que você percebe? Você tem que persistir no treino para ver o resultado. Eu percebi que eu tive bastante melhora na força física, não tanto no aumento de massa muscular, mas sim na resistência mesmo do músculo, na força física. Então você também indica? Indico, com certeza. Para quem quer fazer uma aula experimental, como pode fazer? Venha na Academia The Best. Venha conhecer a nossa estrutura, nós somos a maior academia dentro de um shopping de Santa Catarina. Nós temos nossa estrutura repleta, tanto na área da piscina, na área da musculação, aulas coletivas. Basta vir aqui na recepção, a recepção vai conversar com você, vai mostrar toda a estrutura que nós temos, a academia, os planos. Preencha o cadastro rápido e você pode, sem problema nenhum, experimentar uma aula ou mesmo a musculação conosco aqui.
Se você tem interesse em praticar TRX, faça sua aula experimental na Academia The Best, que fica anexa ao Shopping Miller. E aproveite para participar do nosso sorteio, que vai te oferecer um mês de academia grátis no plano mais top. E o melhor, você pode fazer em qualquer horário que quiser. Lembrando que pode participar também quem já está matriculado na The Best. Para saber mais, acesse nossa página no Facebook para ler todo o regulamento e participar desse sorteio. Aproveite!